O câncer infanto-juvenil é uma doença que assombra muitas famílias. No Brasil, por ano, a estimativa é que os novos casos descobertos ultrapassem a casa dos 9 mil. O número preocupa devido ao fato dessa ser a segunda causa de mortalidade entre crianças e adolescentes de 1 a 19 anos, para todas as regiões do país. Por isso, a conscientização ainda é a maior arma para vencer esse vilão, já que o diagnóstico precoce aumenta as chances de cura. E para comemorar o Dia Nacional de Combate ao Câncer Infanto-Juvenil, a ACCMS realizou um evento que reuniu colaboradores e voluntários, todos juntos nessa luta. Este evento é um evento motivacional para que os nossos parceiros, nossos voluntários, nossos colaboradores se sintam renovados, no término deste ano, se ganhe energia para começarmos 2015. Um momento de confraternizar que trouxe a oportunidade para os convidados acompanharem duas palestras, entre elas a prevenção do câncer adulto, ministrada pelo enfermeiro José da Silva. Assim fica fácil se munir de conhecimento e informação na prevenção contra essa doença. O trabalho do Hospital do Câncer de Barretos está sendo muito bom aqui em Campo Grande, onde, se formos falar de números, nós já fizemos mais de 10 mil mamografias aqui em Campo Grande e nós já diagnosticamos mais de 50 casos de câncer de mama, todos no início, onde esses casos, com a pequena cirurgia, já resolve. Não há necessidade de um tratamento agressivo, como a quimioterapia ou a radioterapia. O evento também contou com a presença da consultora motivacional, escritora e terapeuta Ana Sharp, que trouxe à palestra a gestão das emoções e a qualidade de vida. Olha, para mim é com a maior emoção que eu venho aqui dar esse trabalho, da ACC, porque é dos trabalhos mais bonitos que existe. O currículo da escritora impressiona. Ela desenvolveu uma técnica onde usa a física conceitual para buscar o aperfeiçoamento humano. Ana Sharp já tem 30 anos de estrada e atendeu mais de 10 mil alunos no Brasil e exterior. Para se apresentar na ACCMS, ela trouxe um ensinamento que pode ser valioso para os pequenos guerreiros e suas famílias. Afinal de contas, apesar das dificuldades, sempre existe o lado bom da vida. Conscientizar as pessoas de que é possível sim ser feliz aqui e agora.